José Maria Ferreira de Castro, que entre 1911 e 1914 viveu em condições bastante penosas no Seringal Paraíso, à margem direita do Rio Madeira. O futuro escritor, de renome mundial, traduzido em 36 línguas estrangeiras, neste período era um adolescente, pobre e órfão de pai, e que veio ao Brasil, precisamente para a cidade de Belém do Pará, onde esperava alcançar um trabalho digno no comércio local. O Seringal Paraíso, local em que viveu Ferreira de Castro, localiza-se à margem direita do Rio Madeira, em frente à cidade do município de Humaitá, no estado do Amazonas. Neste período, o Seringal possuía 140 estradas de seringueiras, distribuído em 8 centros de produção de látex, dentro de uma área aproximadamente de 15.285 mil metros quadrados. Na sede do Seringal, havia uma casa aviadora, com 2 quarteirões de casas pequenas, cobertas de palha, 2 barracões de madeira, plantações de árvores, frutíferas, roças e jardins. A estrada, caminhada diária do seringueiro, os hábitos lendários do hostil ambiente da selva, guardam silenciosamente uma história real de um período importante da nossa economia. Nessas e noutras raízes de nutrição imperativas, o seringueiro, mais tarde escritor, vestiu-se com a tanga imortal do velho pajé para vibrar com sua caneta. Afinal, tornou-se escritor como se fora um velho tacape em maravilhoso estilo literário, tendo como pano de fundo a floresta tropical do Rio Madeira e seus afluentes, cuja experiência vivenciada ainda na adolescência forjou o caráter do homem Ferreira de Castro, cujo embasamento lhe permitiu escrever o romance A Selva. Para nossa felicidade, já traduzido em 2 filmes. Em sua obra revolucionária, Ferreira de Castro, sobre o ponto de vista histórico, faz retratar uma linguagem própria, com estilo e simplicidade, da selva inóspita em que ele viveu. A conexão entre o romance escrito por Ferreira de Castro e os filmes produzidos se constitui, no entanto, em um território mais amplo que vai além das fronteiras da Amazônia, cuja história confunde-se com a própria história do Seringal da Amazônia. Seja bem-vindo a mais um programa Documentos da Amazônia. Hoje contaremos a história, uma história real, de Ferreira de Castro. Naquela época, naquele período, as famílias portuguesas eram muito numerosas e Portugal vivia uma crise muito grande. Então, as famílias começavam a emigrar para o Brasil e eram os mais jovens que vinham. Falar da imigração como um fenômeno social, você tem que se beneficiar de estudos que já são considerados clássicos, de pesquisas contemporâneas sobre as migrações internacionais e, especialmente, toda a constituição de continentes e de países novos tem esses 3 componentes, né? O primeiro, o ato de emigrar, propriamente dito. O segundo, de emigrar para suprir uma necessidade. E o terceiro, que é aquele que restabelece vínculos entre o país de origem e o país que acolheu os emigrantes. O caso do Ferreira de Castro é um caso que vai além dessas três posições que eu acabei de expor. Tanto pelo fato de ele ser um escritor e também um imigrante, quanto pelo fato de ele, como um homem culto, um homem civilizado, e, ao mesmo tempo, de um posicionamento social crítico, ter problematizado a imigração num outro nível. 2 obras, especialmente, tratam dessa questão. Uma que tem a ver com a Amazônia, que é a selva, e outra quando ele romantiza o imigrante, o sujeito imigrante. Essas obras e essas motivações
e também essas circunstâncias pelas quais as pessoas se inserem nos problemas migratórios, hoje são objeto da minha área de conhecimento. A Beatriz Trindade é uma das principais sociólogas que tem muito contribuído para estudar populações portuguesas no Alemar e escreveu um livro muito importante que chama Sociologia das Migrações. Neste livro se define exatamente o que caracteriza a migração. A caracterização é pelo deslocamento, pela vontade própria, pela necessidade, mas ela é reveladora, sobretudo, de um drama humano. De dramas humanos de pessoas que tiveram necessidade de migrar, buscando sorte, buscando fortuna, mas especialmente buscando a sobrevivência. E aí, de novo, o caso Ferreira de Castro adquire uma importância essencial porque ele foi as duas coisas. Ele foi o maior escritor traduzido do português para as outras línguas, mais de 20 línguas, como ele foi também um imigrante pobre que migrou por conta da necessidade. Ferreira de Castro, chegando em Belém do Pará, ficou na casa de um hospedeiro e naquela época estava no auge a borracha. A borracha estava em evidência e justamente numa das levas de trabalhadores recrutados, ele chegou ao Seringal. Ferreira de Castro, decidido a pôr em prática a ideia de transformar o livro A Selva em filme, vende os direitos autorais da obra, mas faz uma exigência, que o ator principal seja de fato um português. A produção do filme A Selva foi um desafio para nós amazonenses. Conversando com o Luiz, e o Luiz disse que tinha os direitos autorais do filme da Selva, do romance A Selva, do escritor Ferreira de Castro, e que o contrato com o Ferreira de Castro estava terminando e que ele precisava colocar em prática uma ideia que ele tinha, que era de realizar o filme A Selva. A partir daí, então, eu entrei em contato com o pessoal da agência e nós, então, fizemos uma proposta para realizarmos o filme aqui no Amazonas, com uma condição que era imposta pelo Ferreira de Castro, que era trazer um ator português para fazer o papel do Ferreira de Castro. O que a gente vê depois da migração realizada e de que as gerações e as famílias se estabelecem e se constituem, é de que eles dão depoimentos favoráveis à pátria que os acolheu, independente das circunstâncias da migração. Então, esse é um tema que eu acho que é extremamente importante. O outro tema é da própria produção ficcional, né? Até que ponto a migração alimenta a literatura, né?
porque ela mesmo abre um universo de contatos culturais, de religiões, não é? É, de perspectivas de mundo diferentes e também de sonhos e de imaginação, mas especialmente da imaginação criadora, porque mundos novos são abertos àquele que viaja e àquele que é o migrante. É, sendo que hoje se considera o próprio homem um viajante no interior da sua própria vida. E de que modo também, não é, a própria migração como um fenômeno que é extremamente contundente e que tem esse forte impacto dramático, alimenta a arte de ficção. Tudo começou, essa brincadeira, em Lisboa, num jantar com Leandro Tocantins e Ferreira de Castro. Ferreira de Castro, perguntado por mim, porque ele nunca tinha vendido os direitos da Selva, ele disse que realmente ele tinha tido propostas de um estúdio americano, me foge o nome agora, mas ele exigia a aprovação do roteiro. Enfim, ele falou que para mim ele venderia. Eu não era produtor. A única experiência que eu tinha tido de produção de filme tinha sido como homem de governo. Eu tinha trazido Glauber Rocha para dirigir Amazonas, Amazonas. Enfim, comprei, sem ter dinheiro, porque eu estava no fim de uma viagem, eu tinha dinheiro para pagar o hotel, mas comprei, e ao chegar no Brasil eu remeti o dinheiro para ele, ele me mandou o recibo e eu fiquei sem saber o que fazer, porque eu não tinha filme de cinema. E ele precisava colocar em prática uma ideia que ele tinha, que era de realizar o filme A Selva. A partir daí, então, eu entrei em contato com o pessoal da agência e nós, então, fizemos uma proposta para realizarmos o filme aqui no Amazonas, com uma condição que era imposta pelo Ferreira de Castro, que era trazer um ator português para fazer o papel de Ferreira de Castro. Então, levantamos os dados aqui no Amazonas, aqui em Manaus. Eu fiz o trabalho de produção, fiz o trabalho de figurinos e também fiz a cenografia do filme. A cenografia foi a parte praticamente mais fácil, porque as locações que a gente conseguiu foram locações que se pareciam muito na época em que o Ferreira de Castro viveu no Seringal. Ferreira de Castro sai de Belém do Pará com destino ao Seringal. Mas antes de chegar no Seringal, ele desce em Manaus. A intenção dele era trabalhar numa das casas de aviamento em Manaus. Procurou um dos barões da borracha, só que ele recebeu um não. Então ele retorna para a gaiola e vai com destino ao Seringal Paraíso. E ele registra a própria viagem. E ele registra através dele mesmo, ou através de seus personagens, o olhar da perplexidade sobre essa viagem. Mas ele registra uma outra coisa que vai caracterizar a sua obra. Ele registra a maldade humana. Ele registra a ambição. Ele registra a desigualdade. E ele registra, sobretudo, os mecanismos de exploração. Ou seja, como é que um jovem daquela idade já tem percepção sobre os registros da exploração? Na relação entre ele e o seu protegido, na relação entre ele e o patrão que o acolheu, nas próprias dificuldades dele de inserção da sociedade regional, nos processos de adaptação que ele, de alguma forma, tinha que ter contato e uma compreensão quase imediata do que estava ocorrendo, ou seja, e isso vai sendo ou vai criando um tom de registro particular sobre a pessoa que problematiza um processo de migração e aquela que sente o processo de migração, de migração na própria pele. E é assim, ele vai criando e registrando fatos da realidade, mas que são, de alguma forma, representados na literatura pelo olhar do intelectual
que ele foi, pelo olhar do intelectual, que ele se constituiu, pelo olhar do intelectual em que ele se formou. O Seringal Ferreira de Castro logo foi notado pelo coronel, que o tirou do trabalho árduo da extração do látex. O português já sabia ler e escrever. Com mais de um século dedicado à educação, o Colégio Santa Doroteia prioriza o estabelecimento nas relações pessoais e interpessoais, na filosofia da Congregação das Irmãs Doroteia, no sentido de promover o respeito e a valorização do ser humano. Visa a educação da juventude, integrada na sua realidade, promovendo o desenvolvimento, o aprimoramento e a qualificação de seus alunos, centrados nos princípios éticos cristãos. Confira o VT. Educar para transformar, promovendo no presente a preservação do futuro. O Colégio Santa Doroteia alia formação integral, valores éticos e morais, a tecnologia e comprometimento consciente. Colégio Santa Doroteia, preparando para a vida. Ferreira de Castro entra no Seringal Paraíso. Um garoto não conhecia a selva e ali ele ia defrontar com muitas coisas. Onças, cobras e principalmente os índios parintintins que moravam naquela região, conhecidos como os cortadores de cabeça. Na selva amazônica havia as doenças tropicais como malária e febre amarela. Depois de um tempo sofrendo dentro da selva amazônica, Ferreira de Castro, que sabia ler e escrever, é lembrado pelo coronel. Juca Tristão manda retirar Ferreira de Castro da selva e ele passa a ajudar na casa de aviamento, melhorando assim a sua situação. Depois de uns tempos trabalhando, ele passa a ser um trabalhador assalariado. Então ele paga a sua dívida e depois de algum tempo ele consegue sair do Seringal Paraíso vivo. Nós conseguimos a localização, a Fazenda Brasil, que era de propriedade do tio do Luiz Nascimento. E na Fazenda Brasil tinha um barracão que tinha todas as características de um seringal. Inclusive, no próprio terreno da Fazenda Brasil, existiam caminhos ainda de seringueiras. Isso facilitou muito o trabalho, né? Com exceção do final do filme, que foi o incêndio do barracão, que nós tivemos que reconstruir dali do outro lado do rio, aqui nas margens do rio Tarumã, toda a casa, todo o barracão que foi reconstruído lá do outro lado, para que fosse corrida a cena final do filme, quando o barracão é incendiado. Essa produção foi uma produção muito, muito louca, porque misturava algumas coisas profissionais com algumas coisas, com alguns atores amadores. Foi uma dificuldade muito grande, porque nós tínhamos cenas com muitas configurações, que tínhamos que transportar daqui do centro lá para a Fazenda Brasil, que era na estrada Manaus, na Torquato Tapajós. E às vezes eram cenas à noite, porque nós não tínhamos ainda recursos de fotografia que transformasse cenas de dia como se fosse à noite. Os recursos que hoje possuem as produções, na época não tinha. Nós trabalhávamos ainda com filme, né, com cinema com 35mm, colorido. A produção decorreu em 30 dias, embora a produção tenha durado 40 dias. Mas de produção filmada mesmo, foram 30 dias. E
Então, dá para dizer que, no caso de Ferreira de Castro, o drama pessoal formou ou deu uma característica especial à sua literatura. E a própria arte literária criou uma interpretação, uma expressão e uma representação particular do homem Ferreira de Castro sobre a imigração. E esse aspecto é extremamente importante. Eu diria que igualmente importante é o movimento interpretativo que eu falei en passant que isso cria. Ou seja, um movimento de problematizar a imigração com as armas da própria literatura. Né? E isso se faz, seja no registro de reportagem do Ferreira de Castro, seja nos outros romances, Instinto Selvagem e Imigrante, e seja exatamente no posicionamento dele de acabar com aquele incensamento de patriotismo que no momento parecia para ele inadequado, especialmente com a população enorme de imigrantes que vive fora do país. Depois que Ferreira de Castro sai do Seringal Paraíso, ele volta para Belém. E lá ele consegue um trabalho como jornalista. E é ali que ele começa a escrever seu primeiro livro, Criminoso por Ambição. Diante disso, desse livro, Criminoso por Ambição, ele consegue ter recursos e volta de novo para a sua terra natal. Escreve o livro A Selva em 1930. E ele já tinha esse livro dentro de sua gaveta. E depois mostra para um editor e resolve publicar. Esse livro, A Selva, ele foi traduzido em 50 idiomas, levando para o mundo afora o Seringal Paraíso e o município de Humaitá. Ferreira de Castro chega a Belém em busca de trabalho. É conduzido ao Seringal. Era uma experiência nova na sua vida. Lá, ele pôde forjar todo o seu conhecimento da selva amazônica. Resultado, escreveu o livro A Selva. Faça suas compras na Bemol e pague nos quiosques de autoatendimento. Simples, rápido, seguro e sem fila. Geladeira Electrolux, 1+3 de 424,75. Samsung Galaxy J2 Prime TV, à vista R$ 779. Bemol, escolha com confiança. Eu tenho 75 anos de idade. Fui seringueiro 25 anos. Cortei seringa no estado do Acre, cortei seringa aqui no estado do Amazonas. Minha origem é acreana, só que eu me criei, pode dizer, no estado do Amazonas. Mas depois eu voltei para o Acre novamente, cortei muita seringa. Então eu quero dizer para vocês que a vida do seringueiro é uma vida muito sofrida. Além de sofrida, escravizada. Após a primeira publicação da edição do livro A Selva, Ferreira de Castro passa a ganhar notoriedade e leva a Amazônia para o mundo através do livro A Selva, contando tudo o que ele viveu e tudo o que viu no romance A Selva. A história da selva é uma história fantástica, é uma história que conta um pouco de um refugiado português perseguido pelo governo. E ele vem aqui para o Amazonas se esconder e tenta esconder na casa de uma família muito tradicional. E mesmo assim, ele gostaria de ter uma participação, ele queria trabalhar. E aí ele foi enviado exatamente para a floresta para trabalhar. E foi um choque, digamos, cultural, porque era um homem culto, uma pessoa que convivia na Europa, que tinha um conhecimento muito bom jurídico, e acaba como um seringueiro. Então isso para ele foi um choque. Ele tem assim um certo desejo, um certo atrito com a mulher do dono da parte lá de uma fazenda, de um seringal. E isso sempre tinha um conflito, né? Era o conflito do bem e do mal. Tem aqueles seringueiros que tentavam fugir, mas é de uma floresta inóspita, com animais selvagens, com índios. E o Leão Maquinã, que era um ator muito
importante, ele é, inclusive, ele é da, do Equador, e ele teve um papel muito importante nesse filme, e ele acaba sendo assassinado pelos índios. Naquele tempo não se trabalhava por dinheiro. Hoje já se trabalha atrás de ganhar dinheiro. Naquele tempo não era atrás de ganhar dinheiro. Era só para sobreviver. Né? Você trabalhava a vida toda, você não sabia nem quanto é que você estava ganhando, nem quanto é que tava, o patrão estava lhe pagando, nem nada. Né? Porque não tinha conta certa. Né? Então você trabalhava a vida toda, quando era no fim do ano, você ia acertar de conta com o patrão, ele só dizia que você ficava devendo. E não existia outro tipo de trabalho. O trabalho era só seringa. Se você nascesse homem e se criasse, você tinha que cortar seringa. Não tinha outra profissão. Lá nos interiores não existia outra profissão, né? Não tinha pecuária, não tinha agricultura, não tinha nada. A finalidade era seringa e castanha. Era só as duas coisas que se tinha para se trabalhar, né? Então todo mundo tinha que cortar seringa. Não tinha outra finalidade. Se você cortasse aqui com o patrão e ele fosse ruim, você quisesse sair, ele, vamos dizer, você, no tempo do meu pai não podia sair, no meu tempo já podia, trocar de patrão, né? Mas aí, onde o patrão tinha que se responsabilizar, o outro patrão, quando você ia trabalhar, ele tinha que se responsabilizar para pagar o que você devia para cá, que você não devia nada, mas tinha que, eu, o patrão, dizia que você devia, né? Tinha que pagar para você ir para o outro patrão. Então era assim, você não tinha para onde correr, tinha que ser na seringa. Não tinha outra finalidade. Como começar a problematizar e refletir sobre os estereótipos criados com os fenômenos migratórios, especialmente sobre o migrante, sobre aquele que migra. Estereótipo de apátrida, daquela pessoa que não gosta da sua própria pátria, aqueles homens toscos e brutais que migravam, quase todo migrante era taxado assim de aventureiro, uma pessoa de poucas letras, uma pessoa de pouco caráter, o que a história desmentiu para a grande maioria da população, é a questão da ambição, e especialmente do retorno dos bem-sucedidos ao país de origem, que de alguma forma se metamorfoseava um pouco essa história, criando aspectos mais positivos do que negativos, mas especialmente omitindo determinadas características do aquele acolhimento dessa mão de obra. E por fim, eu diria, a relação dessa população que vive fora da pátria, que a Maria Beatriz chama populações do além-mar, com a sua pátria de origem. Esse é um problema que se constitui até hoje de todos os povos que migraram para os Estados Unidos, para a Austrália e, no nosso caso, no Brasil. A pessoa de seringal, naquele tempo, era doente, né? Tinha sezão, naquele tempo não era malária, era sezão, uma doença por nome de sezão, que era hoje a mesma malária, né? E tinha muito inseto que ferrava a gente, muita gente morreu de ferrada de cobra, muita gente morreu pegada pela onça, né? Eu conheci gente, colega meu, que foi comido pela onça, foi morto por ferrada de cobra, né? Então naquele tempo tudo era difícil, não tinha medicamento. Se você adoecesse, você, vamos dizer, a pessoa que morava no interior, qualquer doença, ele já sabia qual era a erva medicinal, só se curava com a erva medicinal. Ele já sabia mais ou menos qual era a erva medicinal que ia servir para o tratamento dele, né? Porque de acordo com a doença, de acordo tem uma erva medicinal, que a gente que nota se cria lá no meio da mata, a gente sabe de tudo isso, né? Então cada ramo de doença tem um tipo de erva medicinal que serve para curar. Às vezes cura, às vezes não cura, né? Então era a dificuldade, né? Não tinha médico, não tinha medicamento, não tinha nada. Era a erva medicinal para se curar. Tanto fazer com ferrada de inseto, como de qualquer doença, a mesma coisa. O primeiro filme, A Selva, foi gravado em 1970, com a direção de Márcio Souza. Já a segunda versão do filme A Selva foi gravada em 2001 com a direção de Leonel Vieira. E deixou esse bonito espaço que a Secretaria de Cultura resolveu abrir e contar a história para vocês. Chegando no Seringal Paraíso, você vai conhecer a casa do Coronel Juca Tristão. Dentro da casa, você vai ver vários utensílios da época, como cristais italiano, muita prata, porcelana portuguesa e vasos da China, do Japão e até mesmo de Portugal. E havia também o quarto de hóspedes.
quarto de hóspede ficou hospedado Alberto. Isso no filme A Selva. Alberto, no filme, é como se fosse Ferreira de Castro. Só que Ferreira de Castro, ele chegou com 14 anos de idade e Alberto, no filme, ele tem 25 anos. E passa a ensinar a Dona Yaya a tocar piano. E tocando piano para lá e para cá, os dedos se tocaram, os olhares se cruzaram e se apaixonaram. Alberto teve um romance com Dona Yaya, que era esposa de Guerreiro, gerente do coronel, e esse romance está no filme A Selva. Por aqui eu paro. Não conto mais, você vai ter que ler o livro ou assistir o filme. Com a obra A Selva, Ferreira de Castro revela para o Brasil e para o mundo, especialmente a Europa, como era desconhecido o mundo do seringal. O filme foi exibido nacional e internacionalmente. Entre os dois filmes, destaco aqui o filme dirigido por Márcio Souza. Da Selva revelava pela primeira vez ao Brasil o mundo do seringal, um mundo completamente desconhecido. O filme teve uma carreira grande nos cinemas brasileiros e teve estreias em cinemas muito especiais. Por exemplo, no Rio de Janeiro, a Selva estreou e manteve carreira no cinema mais chique e mais badalado do Rio dessa época, que era o Cine Paissandu, que gerou a geração Paissandu, porque ali só passava filmes de qualidade, filmes de arte, filmes da Nouvelle Vague, Jean-Luc Godard. E a Selva estreou no Paissandu e manteve carreira no Paissandu. Ela teve distribuição nacional e internacional. E é um filme que se pagou, entusiasmou o Luiz, que acabou se tornando um produtor de cinema no Rio de Janeiro, com a LM Produções Cinematográficas, e que produziu diversos filmes, inclusive dirigindo longas-metragens e filmes de documentário, que hoje precisam, inclusive, ser resgatados, como a própria Selva. O filme também teve a sorte de ter, como fundo musical, o Rogério Duprat. O Rogério Duprat, ele era, na época, era um dos maiores compositores, um dos maiores regentes. Ele, digamos assim, foi o papa das músicas psicodélicas, dos movimentos musicais. E o Rogério teve um papel importante. As músicas que ele fez para cada personagem foi belíssima. A direção do Márcio foi assim, magistral. Porque o Márcio, ele tem uma cultura muito grande de cinema, ele tem uma cultura muito grande de teatro. Ele é um escritor brilhante, ele sabe como ninguém explorar o sentimento do ator, do personagem e da história. Então ele fez essa miscelânea de dados, de coisas, e trouxe para a tela esse filme A Selva. O que acontece agora que nos deixa estabelecer uma ponte entre toda a crítica social do Ferreira de Castro, que foi reveladora nos seus romances, e a situação de hoje, é a migração interna de inúmeros desposseídos para a Amazônia. É a migração internacional que você assiste na televisão, onde os países não deixam os barcos atravessarem espontaneamente, não é? Por impedimento de realizar esta necessidade da migração espontânea. E por problemas de toda a ordem que são postos, por exemplo, na agenda europeia, com migrantes que vêm do mundo árabe, com migrantes que vêm da África, com migrantes que vêm de Cuba, ou seja, hoje o registro jornalístico indica as situações de maior dramaticidade por conta das guerras, por conta de situações políticas e, de novo, por conta da necessidade econômica. Nesse sentido, a temática da migração é universal. Nesse sentido, a selva, o emigrante, Instinto Selvagem de Ferreira de Castro, adquire uma dramaticidade contemporânea permanente,
E nesse sentido é que você pode melhor avaliar as características desse processo migratório como impacto humano no nosso estado e no nosso país. O sucesso do filme só é possível com o brilhantismo de sua equipe. Tivesse ou não imigrado para o Brasil, exatamente para o estado do Amazonas, na cidade de Humaitá, ainda criança e sozinho, Ferreira de Castro seria sempre o escritor. Um escritor diferente, por certo, com suas marcas e sua vivência na Amazônia, cuja infância é transformada rapidamente para a maturidade, pela vivência imposta pelo seringal, pelos homens que aqui viveram, muito mais ainda, o resto do Fausto trazido pela exploração da borracha no século XX. Foi um português tal qual se fala, que nunca perdeu a pura expressão do pensamento e a convivência humana, cujo estilo permaneceu rico de seiva da vida, ou talvez da seiva do látex. Sua obra, A Selva, publicado pela primeira vez em 1930, tornou-se a epopeia de seu trabalho em plena floresta amazônica, vivida por ele na adolescência. E não poderia ser diferente, afinal, a floresta foi o cenário natural. Ferreira de Castro tinha 30 anos quando escreveu o romance A Selva. Estava em plena formação intelectual, no entanto, escreveu uma obra-prima na opinião unânime da crítica mundial. Apesar de todas as dificuldades, estava fadado a muitas criações de gênio no domínio da ficção e da prosa. Nos jornais de Lisboa, encontrou habilidade com a escrita do cotidiano. Fala-se que ele passava longas horas em caminhadas solitárias pelas ruas excêntricas de Lisboa, cujo silêncio desvendava seu espírito sonhador. Alguns anos passaram-se desde o distante conflito com a floresta amazônica, porém já não restava ódio, mágoa ou ressentimento dos sofrimentos vivenciados aqui. Não havia vencidos nem vencedores. Através de seu livro e dos filmes, ele tornou-se o escritor a mostrar para a Europa a realidade de uma vida amazônica. Toda essa perspectiva nos mostra a face da região amazônica, num período da economia extrativista, conduzindo-nos a refletir sobre o seringal, seus reflexos dramáticos presentes na sociedade da época. Chegamos ao final de mais um programa Documentos da Amazônia. Hoje, trouxemos para você a história real de um imigrante português e um dos maiores escritores da língua portuguesa, Ferreira de Castro. Na próxima semana, uma nova história para você. Obrigado você, patrocinador do programa. Obrigado, telespectadores. Até o próximo programa.